8ª Bienal da Uni, de 22 a 26 de janeiro. Realização Uni. E eu queria então, pessoal, anunciar um momento extremamente importante para o Brasil. Queria explicar para vocês, e eu peço por favor que prestem muita atenção, no momento em que agora a educação brasileira e a educação do estado de Pernambuco darão um grandioso passo à frente na nossa luta por educação de qualidade, que vai desde o desafio de Pernambuco e o Brasil erradicarem o analfabetismo, até o desafio de dar soberania e independência científica a esse país, todas as lutas de educação, a valorização do professor, oportunidade de estudos para a juventude. A União Nacional dos Estudantes e a UBS têm, no último período, construído um grande debate com esse país e feito passeatas, atos, ocupações para debater e convencer o Brasil da importância de se aproveitar as riquezas dos royalties do petróleo brasileiro para investir em educação. O pau-brasil não foi aproveitado pelo povo brasileiro. A cana-de-açúcar que se plantava nessa terra não foi para beneficiar o povo brasileiro. O ouro das Minas Gerais não teve como destino o Rio de Janeiro, o povo brasileiro. O café que se plantava no Brasil não teve como destino o apoio e o desenvolvimento do Brasil. Mas com o petróleo, essa triste história das riquezas do Brasil pode mudar. E é por isso que a Uni defende que os royalties do petróleo vão para a educação e faz uma grande luta que obteve o apoio decidido da presidenta Dilma. E que nesse momento, os estudantes do Brasil inteiro e a sociedade de Pernambuco têm a oportunidade de presenciar o primeiro governador do Brasil que assume o compromisso com a educação, que assume o compromisso com a Uni e que nesse momento vai assinar o projeto de lei a ser encaminhado para a Assembleia do Estado de Pernambuco, se comprometendo a destinar todos os royalties do petróleo de Pernambuco para educação, ciência e tecnologia. Um projeto de lei importante para o futuro de Pernambuco, que possa embalar a luta que os estudantes do Brasil fazem em cada um dos estados e municípios, para que o dinheiro do petróleo, do pré-sal, do royalties, possam ser direcionados para aquilo que porta futuro, para legarmos às futuras gerações uma educação de qualidade, que possa construir cidadania, capacidade de refletir e de construir um país muito mais equilibrado socialmente. Aqui em Pernambuco, segue para a Assembleia um projeto de lei que dedica 100% dos recursos para educação, ciência e tecnologia. Dessa forma, esperamos que no futuro, com os royalties melhor distribuídos, nós possamos ter mais recursos para melhorar a educação pública do nosso estado.